15 anos na rua, 11 anos preso. Humanamente falando, não só eu, como a sociedade, como os parentes, achavam que não tinha mais jeito. Meu nome é Carlos Eduardo, eu tenho 45 anos. Eu vivi dentro de um lar, né? De que a gente não tínhamos uma figura de pai e mãe. Eu não lembro nenhum momento da minha vida de ter um carinho de pai e de mãe, né? A nossa família, desde quando eu me dei por gente, só destruição, só miséria. Miséria em todos os sentidos da vida, né? Então a gente trazia tudo isso pra gente, ao ponto da minha mãe fechar a mesa de bares, né? De 2, 3 mil aí, e a gente não tem nenhum pão para comer. Bater na casa das vizinhas para poder pedir um pão, alguma coisa assim para comer. Eu lembro que até comida de lixo a gente comeu também. A um ponto de o meu pai e minha mãe nos abandonarem. E quando a gente deu por conta, a gente já estava na rua, já estava dependentes químicos, né? Aí a rua começou a nos criar e a gente começou a aprender, para sustentar o vício, né? A cometer pequenos furtos, ao ponto que mataram o meu irmão, chegou ao ponto que mataram o meu irmão com 7 tiros, amarraram, jogaram na represa, né? E eu me dei por conta, eu estava só. E comecei a praticar assaltos maiores, né? Roubar carro. E depois eu me integrei no tráfico. Tomei tiro, trocando tiro com polícia, facadas, ao ponto de fugir de um hospital, todo costurado, para poder usar droga. E foram 11 passagens pela cadeia, né? Inclusive, em uma dessas eu passei até no jornal. E aí, o momento da prisão, ele foi preso no motel. Os policiais da Divecar do DEIC localizaram uma caminhonete roubada, uma ocorrência comum aos policiais, e aí o documento do carro, o material que foi apreendido com esse criminoso. 15 anos na rua, 11 anos preso, né? E eu saí de lá, fui pro semiaberto, né? Quando eu saí para trabalhar, não voltei mais, fiquei foragido por 8 anos. Já tinha uma maldição hereditária. É uma maldição hereditária porque meu pai já vinha do estelionato, minha mãe já vinha de uma prostituição, meu pai conheceu minha mãe prostituta, né? Então, era uma maldição que hoje eu entendo que era tudo espiritual. E graças a Deus eu tinha um irmão que lutava, sempre lutou por mim, sempre lutou pela família toda, e ele frequentava a Igreja Universal. E eu sempre atrás dele, em mata, cadeia, FEBEM. Isso aí até arrepia de falar, porque só quem vive sabe. Ninguém merece ver um ente querido, né, sofrendo com crack na rua, arrastando um carrinho de reciclagem, né, se humilhando, diversas situações. Já encontrei ele em ponto costurado de cima a baixo, porque tinha tomado facada, sempre tentando levar uma palavra de conforto, fortalecimento, e aos poucos eu fui ficando sozinho. E teve um determinado dia que eu peguei o carro dele emprestado e é o próprio Espírito Santo, né? Porque ele falou assim, ó, me entrega na igreja. Quer dizer, eu podia deixar no estacionamento, podia deixar em outro local, né? E ele falou, não, me entrega lá na igreja, lá que a gente vai estar lá. E eu parei na frente da igreja e deitei o banco pro obreiro não vir até mim, né? Porque eu já conhecia o povo da Universal, sei que eles vão para cima mesmo. E deitei, mas não teve jeito. Na hora que eu deitei, ele bateu no vidro e falou, poxa, vamos assistir a reunião e tal. Eu falei, tá faltando só 5 minutos, outra hora eu venho. Aí ele falou, não, mas pega o finalzinho da reunião, toma um jornalzinho, entra aí e tal. E a forma com que ele me acolheu, é uma forma tão carismática assim, que eu falei, poxa, eu não vou recusar, não vou entrar. Aí eu pus meu pé para dentro da igreja. Minha vida nunca mais foi a mesma.
E aí eu entrei, peguei só a hora do amém mesmo, mas a forma com que aquele pessoal me acolheu, me tratou, porque a gente vem de uma vida sem pai, sem mãe, e quase que a gente não sabe o que é ter um carinho. Que eu comecei a olhar para cada um deles, eu vi a paz e eu falei, aqui é meu lugar. Aí comecei a buscar, tempo de pandemia, né? Me batizei na canequinha, na porta da igreja. Eu não tinha dente na boca, isso aqui é tudo implante. E eu descobri que tinha alguém que mesmo veio uma palavra que ainda, que seu pai e sua mãe te deixam, eu jamais te deixarei, né? E ali eu tive essa certeza que Deus sempre esteve comigo. E aí eu comecei a buscar, obedecer o que o homem de Deus passava para mim, né? E fui me libertando dos vícios, fui me libertando de todo o mal, de tudo aquilo que me perturbava. Foi quebrada as maldições hereditárias, né? E eu dei por conta que eu precisava, só aquilo não era o suficiente. E eu pedi para Deus mudar a minha identidade. Até que veio a fogueira santa de Israel. E eu queria me tornar um filho de Deus, né? Aí eu fui com toda a força para o altar, né? Peguei algumas economias minhas que eu estava juntando para pagar o advogado, né? E deixei o meu orgulho, eu deixei o meu eu deixei tudo no altar. E quando eu desci, eu já não desci mais a mesma pessoa, né? Eu desci transformado. Comecei a insistir, sabe? A questão do Espírito Santo. Eu não aceitava estar na presença de Deus, na casa de Deus, sem o Espírito Santo. Até que no dia 21 de janeiro, eu recebi o Espírito de Deus na minha vida. Ali Deus me confirmou que eu era filho dele, que eu não estava só e que agora ele era comigo. Para quem andava foragido, né, se esquivando de blitz, hoje eu ando de cabeça erguida, hoje eu viajo com a minha família, eu passeio com a minha família, eu vou para tudo que é lugar com a minha família, né? Deus tirou 11 processos meus, tenho meu nome limpo, tenho minha dignidade restaurada, meu caráter restaurado, né? E Deus me deu um trabalho que eu tenho a minha própria empresa, eu trabalho para mim mesmo, tenho mais tempo para Deus. E hoje, para quem era um cracudo, para quem não tinha pai, hoje eu sei ser pai. Hoje minhas filhas estão todas na presença de Deus. Não só eu, como a promessa de Deus se cumpriu na minha vida. E o altar hoje para mim é tudo. Hoje ele é uma nova criatura. Antigamente falava-se em irmão, já me arrepiava todo. Vinha uma bomba atrás. Iria falar, seu irmão fez isso, seu irmão pegou aquilo, seu irmão me deve aquilo. Hoje ele é conhecido como seu Carlos. É um orgulho. Nunca imaginei ouvir isso de uma pessoa com um passado desse, né? Para quem morava na rua, hoje eu faço parte do grupo Anjos da Madrugada, né? É um grupo onde a gente leva não só o alimento, mas a gente leva o principal alimento para essas pessoas, que é a palavra de Deus. Porque o alimento ele passa logo e a palavra é o que liberta, é o que cura. Então hoje eu consigo olhar dentro do olho daquelas pessoas e falar assim, Deus mudou a minha vida e Ele pode mudar a sua.